a graça. Você jura que você não sabe? Não, não sei. Você é a graça, Isabela. Ou devo dizer, sem graça? Eu juro que eu não consigo te entender. Na verdade, eu estou cada vez mais convencido de que há poucas coisas que você entende, Isabela. O que, que passa por essa sua cabecinha vazia? Porque tivemos aquela conversa tediosa outro dia, basta vestir uma roupa provocante, se fingir de decidida, me roubar um beijo pra eu te achar interessante. Tenha paciência, Isabela. Só nesse andar eu estou cercado por mulheres bem mais interessantes do que você. O que foi que você fez, Isabela?